Vamos começar com a primeira fase, a gente vai ver todos um por um. O evento, mano, o evento foi longo, 3 horas e meia. Falaram pra eu ver melhores rimas, só que eu Não tô não a fim. quero ver as melhores rimas pra eu poder ter a experiência completa do evento. Assim como a quinta edição, a sexta, Já acendendo um. eu vi inteiro. Eu vi a quinta edição e a sexta inteira, inclusive tá no canal do Não, YouTube. não. Vibe Insana, Zuluzão, Schuller e Chamuel. Versus Chris, Devilzinha e o Unity. Mano, eu conheço todo mundo, menos esse Shirley, aparentemente. Pelo menos por nome, não lembro. Vamos ver. E ó, esse Chamuel aí, mano, tá famoso no TikTok. Lona já pegou spoiler. Só um pouquinho, mas eu vou falar na hora que eu ver a rima do Eu não spoiler sei lá. nada, tá? Não sei nada Mano, que eu tá tentei acontecendo. pular, velho, mas não deu. E eu não sei nem quem são os vencedores, né? Eu Eu não sei também quem. não, esse daí eu Eu não não sei sei, mano. quais foram os Calma, meu finalistas. filho, eu só sei uma parte, eu não sei a BDA Não, eu inteira, sei. não. Devilzinha, Unity e Chris no ataque, certo? Aí, aí, BDA 7 Olha lá, já anos. começou assim, Aí, ó. eu quero a mão de geral pra cima. Jogando Vem pra geral! cima! Vem geral essa porra, vem geral! Ó o Bob. Ó, o Vamos pra Zuluzão é cima, muito parceiro! da hora, mano. E quem Eu conheci ele pessoalmente. tiver o podre da sangue! O cara é foda. Com licença. Que evento, hein? Ó. E aí, do França? Vou aumentar tudo aqui, O mano. seu Vai nome, papai? estourar meus ouvidos. Aí, levanta a mão, geral! Quero ver, quero ver! Sangue! Vou deixar até o microfone longe aqui. Mata esse cara no trap. Caraca, mané. Disseram até que isso ia ser uma revanche. Já? Truta é uma avalanche. Winnet. Prepara até o seu pocket pra poder filmar. Eu roubando novamente seu cheque, seu delinquente. Me chama de pickpocket. Te chamo de quê? Te chamo de quê? Você me encaixa no beat, eu passo o verso. Isso é proceder e é sem limite. Isso não é revanche, isso é uma revolta. Você roubou meu cheque, eu vim pegar. Ah, pô! Me arrepiei, né? Mata ele! Pô, é só os monstros, né, mano? Ok. Na moral. Ele roubou teu cheque, hoje ele acaba na minha mão. Ladrão que rouba ladrão, não tem 100 anos de perdão. Aí eu tenho dó, eu vou ensinar como encaixar 3 MC no caixão só. Só que você nunca Uou! encaixa no beat, você tem limite. Olha o Zuluzão. Você tem problema, enquanto você encaixa no beat, meu truta, eu venho, roubo a cena. Tá pensando que Não. agora eu tô fazendo verso e na verdade você morre. Tá ligado que agora eu te mato, cê sabe que essa bomba nós explode. Como até eu já chegar aqui bem devagar, Zuluzão, tô te peitando e hoje eu vou derrubar. Hoje em cima do palco aqui é sem hipocrisia, a Devilzinha é muito mais que rima e putaria. Eita porra! Grita mesmo! Levanta, olha quando ele chega gritando no ouvido do outro, tá ligado? Até que enfim alguém acertou a rima na equipe Rocket. Não entendi nada que o Winnie te falou, não sei o que, Pocket. Só que agora eu vou mostrar que eu sou verdadeiro. A Winnie é um Pocket Show, só que eu sou um espetáculo inteiro. Oh! Caraca, mano. Pois daí é styling. Rima Tá muito. em SP, vou mostrar o que é quebrada. Entendi o que eu falou, é porque cê é idiota. Primeira vez que um paulista assalta um carioca. Faço verso, jogo Qual para foi? escanteio. Como que isso é um trio? Se esse MC não veio, cê vai rimar putaria, tem que ter dó. Olha, mano, só o tamanho desse BO. Isso aqui não Eita. é um trio porque o MC não veio. Você veio aqui pra perder e fazer feio. Então, minha rima hoje é eterna. Tá querendo tirar o dia? Vai pro banco reserva. Ele é o titular do time. Enquanto cê tá aqui, cê tá cometendo crime. Você tá aposentado e eu faço na autoestima. Enquanto você na vida aposentei com uma rima. Bate de frente Eita! comigo. Pra mim você é nada. Oh! Até você tá batendo com sua improvisada. Zuluzão é Lapada gigante. seca da Papo molesta. reto. Se você tem 2 pau, eu nasci com 3 cu. Que hipocrisia. Lá ele, Primeira vez que mané. falou que era Ah, lei de putaria. porra.
Ela falou que era além de putaria. Aí veio com putaria na rima. Tá aqui, Cris, vai se fuder. Até agora tu tá chorando no Twitter. Dudu e Jaya não fechou com você. Esse cara, ele rima falando, tá ligado? Ele rima falando. Ele fala na maior calmaria. Isso que eu ia falar. Ô, oh, e agora, mano? Difícil. Seu tio. Hein? Meu tio. Como são os meus? Igualzinho meu tio, mano. É isso, meu Deus do céu. É sobre isso. Porra, votação difícil, hein? Com a e agora? Do primeiro round, certo? Por ordem de rima. Quem? Barulho para o NT Cris e Devilzinha. O gordão ali. Esqueci o nome dele. Ok, diferente do grupo do Zuluzão. É. Zuluzão. Zuluzão. É. Zuluzão, Zuluzão. O Zuluzão esculachou, okay, mané. Jurados. O Zuluzão é muito foda, em mano. 3, 2, 1. Unânime. 1-0, Zuluzão, Schuller e Samuel. Aê, aquela mão pra cima de geral. Vem que vem, rapaziada. Já vem que vem. Ó, fofinho, Samuel. É, os caras normalmente não tem treta. Tipo, o que, o que faz aí fica aí, tá ligado? A treta da rima fica na rima. Raramente leva pro pessoal, é bem raro. Meu Deus, ó. Facinho porque é fraquinho. Rainha da putaria é Devilzinha. Enterro de quatro igual eu disse pipoquinha. É, boa. Tá porra, mané. Caralho. Ó esse grave. 3, 2, 1. Rima. Você mandou essa rima lá no mar de monstro. Então vou te falar que eu tô com a minha voz. Eu não sou pipoquinha. A Devil não corrói. Aceita, sou RJ, sou Carol de Niterói. O povo rima assim, né? É porque é muito tenso. Eu sei. Mandou a rima, cara, rima de monstro, de canalha. Não tem problema, tu manda a mesma rima toda a batalha. A improvisação, quem quer apostar 10 reais que ela vai falar que tem rabetão. Se ninguém aposta aqui quando ele começa a perder, ele grita pra mim. Tudo bem, vai tomar no cu do Dudu, já e você também. Olha a porra. Xingou os seus parceiros. Tá vendo o que você se faz? O que está perdendo lá é a Laia. Vai começar a cantar pagode. Muito bom, velho. Muito bom. 9, 3, 2, 1. Vai começar a pegar pagode. Se ele é o negão do samba, agora eu vou mostrar que você não contém a lúdica. Você falou que me aposentou com uma rima só. Vai lá pedir uma vaga e entre um poesia. Demais, eu mostro como é que se faz, fazendo verso com precisão. Pois toda vez que eu rimo, eu deixo esse mano no chão. Alguém grita pro Cris, manda ideia. Leva o barco do Dudu do Tchara e da plateia. Caralho! Sumiu, por isso. Pô, esse moleque tá milhão, hein? Abaixa aí. Abaixa. Puta que pariu, eu falo do rabetão mais bonito do Brasil. Ô, o Xamão tá bom pra caralho, hein, mano. Ok, rimas em 3, 2, 1. Rima. Não queria falar nada não, agora é fácil xingar o tio Dudu. Tô boladão aí, os três vai tomar no cu. Agora não fala isso, não é respeito. Igual a criança ficar sem o doce, ah, eu nem queria mesmo. Tu nem queria mesmo quando não te dá curtida. E aí, meu mano, vou te dizer, Jair Dudu não tá aqui, é uma ótima chance pra você. Ótima chance para a gente, porque nós estamos unidos. Pelo sangue de Cristo, agora nós que estamos gindo. Enquanto você faz e mais de menos, aqui é 35, porque nós estamos com a energia do Brenos. Oh, caramba! Ó, arrepia, hein? Caramba! Oh, imagina a vibe de estar lá nesse dia, né, velho? Ah, errou, não, errou. Eita! Ok.
É, família! Bora pra votação com a plateia, certo? Ô, na moral, meu cabelo era igualzinho do Samuel. Era o Demilzinho, hein, Chula? Ô, liga aí. Samuel, Schuller e Zuluzão. Ô, perdão. Eita, pô, buguei minha mente. Bugou. Bugou, mas é isso, puxa de novo, Alvinho. Fechou. Barulho para Zuluzão, Samuel e Schuller. Uou! Barulho para o Demilzinho, Winnie de Cris. Vai ter round 3. Terceiro. Terceiro. 2-0, Zuluzão, Schuller e Samuel. Não. Mas nada está perdido. Ah, é 5. Não é 3. Quem viu a batalha do ano passado sabe que tivemos 5 rounds e teve vitória de virada. Ah. Então nunca nada está perdido. Pode ir pá, mano. Agora, a partir do terceiro round, não é só 3, não, pô. Contra 1. Quem vai? Tá. É mesmo, agora é individual. Schuller! Obrigada, Jeff. Foda, faltou nosso óculos. Tranquilidade, agora eu vou continuar no RAP. Devilzinha, tranquilidade, o Chile tá acostumado em bater em você. Eu tô acostumado a te bater sempre que eu chego aqui rimando. Aí vai fazer companhia pros teus amigos aposentados ali chorando. Pra você hoje não tenho amanhã. Chile, eu sei que dá Devilzinha ser fã. Você notou que não tem amanhã. E o Tubê nos faz a Devil faz Essa rima é boa, não. Tu não falou que era sem putaria, vai tomar no cu. O Breno faz A, você faz já. Eles rimam, fez um, mas tu não. Ai, caralho. Olha como que eu faço. Olha como que eu bato meu mano rimando agora aqui nesse compasso. Você tá me batendo nesse RAP. Você bate na Devilzinha e eu bato pra você. Só que tem veneno no coração. Olha como que eu faço, cê falou de açúcar. Devil tá batendo, os argumentos ela retruca. Você até falou de veneno. Caraca. Hoje eu vou além. Brabo. Veneno me lembra até cobra. Você tem cobra? Eu tenho também. Boa. Sem putaria e tá respondendo o próprio assunto. De novo. Até porque eu vou te falando, agora entende o intuito. Tu fala muito e faz pouco, eu falo pouco, só que eu faço um. Beleza, Chulia, você acabou. Ah, porra! Uou, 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 uou! Tudo bem, já te dei uma coisa, se é tio. Eu espero que você se garanta muito com seu trio. Uou! Eu acho que a Devilzinha ganhou. Também acho. Devilzinha completou um ponto pro seu trio, certo? Nada está perdido. Máximo respeito. Quem vem agora? Quarto round na casa. Fechou. O Winnie aqui. Quem vai daí? Samuel versus Winnie! Samuel versus Winnie. Quem acompanha a cena das batalhas sabe que isso é uma revanche individual entre eles. E o bicho vai pegar. Gira a mão pra cima, família! O bicho vai pegar, hein, tropa? DJ? Será que é agora? O quê? Aí aquela mão. Ah, eu acho que é agora a rima aqui. Gente. É. Você já viu isso aí? Não, mas a voz. Vem, isso é batalha? Dá o D, isso é batalha? Dá o D. Da tribo que incendeia, isso é batalha? Dá o D. Dá o D. Uou, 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 uou. Não tá gostando, né, cara? Eu não imagina. Sabe a maquiagem que esse sabotagem usa? É a famosa Padre da Virgínia. Alguém conseguiu entender o que esse cara tá falando quando ele tá versando? Só que você tá apanhando. Samuel tá te batendo. Tá ouvindo a plateia? Pamela tá vibrando. Essa parte que viralizou. Só. É kamikaze, a base da Virgínia. Único round do teu trio, você contando.
gato com ovo no cu da Devilzinha. A porra! Não, você sabe que é foda, hein? Que eu vou. Caralho, essa entrada do Samuel foi foda. Caralho, muito foda! Cê vai para no chão quando eu faço a levada de improvisação. Sendo que você mandou duas, eu mando duas. Essa é a improvisação. Então, a base é da Virgínia. Se você falar da minha Maria, você vai se ver com ilusão. Fala da minha Maria! Fala da minha Maria! Mano, já era, fiz plástico, mano. Mano. Agora você toma no cu. Você não representa o trio do Cris. Então pega o telefone e vai ligando pro Dudu. Caraca! Eita, porra! A porra! Você liga pro Dudu, você vai no mano cu. Depois da batalha faz um FaceTime. E é desse jeito que a gente faz. Na moral, vê se cê pode. Eu sou tipo o Cris. Vou bater na sua cara e transformar em pagode. Ela é tipo todo mundo quando rima. Isso que eu não entendo, eu faço disciplina. Por isso eu bato e maltrato toda vez que eu faço sina. É que você não entende. Por isso que eu faço verso kamikaze. Então vou ligar no FaceTime, tio Bob. Matei o primeiro trio, já traz o da segunda fase. Tá porra! Nossa! Tá porra! Chamou eu, né, velho? Chamou eu, né? Meu Deus do céu! Disparado, mano! Vamos pra votação! Por ordem de rima! Barulho para as rimas de Samuel! Diferentemente, barulho para o Willis! E agora? Então, temos 3-1! Jurados! Opa, perdão! Jurados em 3, 2, 1! Unânime, Samuel, Zuluzão e Schuller na próxima fase! Passou! Ah, eu consegui entender o que esse cara tá falando. Essa métrica ficou muito boa. Não, vamos ver de novo, vamos ver de novo. Que volta lá, ali onde tá o pico. O pico ali, ó. É a famosa parte da é essa a entrada. Alguém conseguiu entender o que esse cara tá falando quando ele tá versando, só que você tá apanhando. Caralho! Mano, encaixou perfeito, mano.